Reconecta com o centro. Mensagem recebida. Estamos a caminho. Imobilizando o suspeito. O alvo está armado. Abordem com cautela. Estamos chegando. Aguarde. Imobiliza aquele veículo. Todas as unidades forcem o suspeito a parar. Usem manobras de interceptação. Sigo perseguindo o alvo. Todas as unidades, agora o alvo está a pé. Achei a suspeita. Câmbio. Apontado na sua área, possivelmente armado e agressivo. Entendido. No aguardo de mais informações. Algum sinal do alvo? Alguém? Seguindo o alvo, repito, em perseguição. Controle, instruções. O suspeito está fugindo.
Alguém está sempre atrás. Chamada urgente, possível inimigo na sua localização. Controle, nós avistamos o suspeito. Controle, perdi o alvo de vista. Câmbio. Estou cancelando a perseguição. Tava parado aí?